Essa louca da Alissa, André! André, o que que tá acontecendo, cara? Pelo amor de Deus! Não fiz nada! Essas horas ninguém faz nada, não é mesmo? Lista? Que lista que você tá falando? Você sabe muito bem do que eu tô falando. Cadê a lista que você preparou pra entregar pra Polícia Federal? Eu não sei, cara. Eu não sei que lista que você tá falando. Não sabe, não. Deixa eu te ajudar a lembrar. Edson Araújo, Costa da Silva, deputado Silveirinha, governador, até mesmo o presidente. Cadê a porra da lista? Não sei! André, pelo amor de Deus, cara. A gente é irmão, a gente é família, cara. Não me mata. André, André, não, cara. Pelo amor de Deus. Eu te amo, cara. Eu te amo. Eu te amo. Você me ama. Eu sei disso. Cadê a porra da lista? Eu não sei, cara. O que a gente faz quando as coisas ficam difíceis? A gente reza. Isso, a gente reza. Rezar é muito importante. Rezar faz a gente pagar nossos pecados. Rezar faz a gente perdoar. Você não reza agora? Ajoelha. Reza! Reza! Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha nosso vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O Pai nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livre do mal. Of him.